Fala, meus queridos amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E eu venho trazendo para vocês mais uma atualização aqui da fonte de alimentação de bancada, hein? Eu estou precisando urgentemente que essa fonte de alimentação fique pronta, porque eu preciso testar aqui os amplificadores, né? Nós vamos voltar aqui a testar os amplificadores, fazer teste, trazer muito amplificador de áudio para o canal, muito amplificadorzinho, projetinho de amplificador para montar. E eu tenho que ter a fonte funcionando. Se a fonte não estiver funcionando, não tenho como testar, não. E vou mostrar aqui pra vocês, então, como é que tá ficando o negocinho, tá? Olha aqui, ó. Nós temos aqui o fio de alimentação da ventoinha, tá? Que eu liguei aqui na fonte de alimentação. Em uma das placas, né? Já que ela provê essa alimentação separada apenas pra ventoinha. E eu não sei se eu já mostrei isso aqui no último vídeo, eu coloquei do lado de cá então os transistores NPN relacionados ao controle de potência de uma das placas, né? A outra eu mantive no projeto original, eu apenas substituí os PNP que eu tinha, né? Que era no caso esses transistores aqui, eu coloquei eles do lado de cá, tá? E a plaquinha ficou dessa forma aí, a fonte tá ficando desse jeito que vocês estão vendo aí. Aqui os ajustes que eu tinha falado pra vocês, deixa eu mostrar aqui. Eu vou ter que virar um pouquinho aqui. A minha bancada tá uma zona, porque não tive tempo de organizar nada aqui ainda, tá? Aqui na frente, vou mostrar aqui rapidão pra vocês. Acho que focou legal aí. É, nós temos aqui então os potenciômetros de ajuste de tensão. E esse potenciômetro aqui do meio de ajuste de corrente. O potenciômetro do meio ele vai servir para ajustar então a corrente para as duas fontes, entendeu? Por mais que haja uma pequena diferença de corrente de uma fonte para outra, isso aí não vai ter problema. Aqui não pode haver divergência de tensão, né? Até porque se nós tivermos uma diferença de tensão numa fonte simétrica, vamos supor, a parte positiva da fonte for maior que a negativa, a gente pode ter offset no amplificador e começar a achar que o problema está no amplificador, quando na verdade nós temos uma deficiência na fonte. Por isso que eu coloquei os dois ajustes separados para poder ajustar certinho, né? E a gente poder testar os amplificadores com a maior precisão possível, entendeu? Aqui são os capacitores de filtragem, eles estão fixos aqui, porque eles não iriam caber aqui, obviamente, né? Porque o espaço na placa aqui ficou pequeno, eu confesso. E eu sei que tem muita gente mesmo querendo placa de fonte, né? Gente tentando entrar em contato comigo, perguntando se eu tenho placa de fonte. Realmente eu tenho aqui, devo ter algumas três ainda. Mas eu vou ser bem sincero, vou falar para vocês, aguardem um pouquinho. Vou fazer uma atualização dessa placa, tá? Eu achei que dá para melhorar uma coisinha ou outra ali. Eu vou fazer uma atualização, inclusive corrigindo o espaço aqui para o capacitor, para ficar tudo certinho, bonitinho. Então aguardem sair a nova versão, é melhor, tá bom? Vocês vão ter uma plaquinha aí pronta para usar, para montar, boa, confiável, tá certo? E eu vou mostrar um pouquinho para vocês a respeito do funcionamento. Ainda tem uma coisinha que eu preciso alterar aqui, né? Porque quer ver? Vou mostrar para vocês aqui. Vou virar aqui ao contrário. E vou mostrar aqui. Cadê? Ah, tem que tirar o zoom aqui do negócio. Tá? Deixa eu ver se está focando certinho. Focando. Eu vou ter que abrir mais o buraco aqui. Porque na verdade, eu descobri que um dos meus medidores antigos, que já fazia parte do projeto original dessa fonte, está com defeito. A parte de leitura de corrente aqui, ele está dando uma diferença muito grande. Por mais que a gente faça o ajuste aqui, a calibração eu não consigo acertar. Está dando 1 ampere de diferença. Então eu vou usar ele apenas para fazer medição de tensão no outro projeto. Vou deixar ele no cantinho aqui, vou deixar ele guardado. Então usei outros novos que eu tinha aqui. Eu vou ligar agora a minha fonte de alimentação, tá? Pronto. Liguei a rede elétrica. Vou ligar aqui o botãozinho. Aí, tá ligado. Então nós temos aí as duas fontes ajustadas já com praticamente a mesma tensão. E agora é a hora da verdade. Será que essa fonte de alimentação
ela vai estar medindo a corrente certinho nos dois medidores? Vamos ver. Vou medir aqui primeiro a fonte positiva. Olha lá, 1.04, 1.05 amperes, né? Vamos medir a outra. Olha lá, está dando também 1.06, né? Tem aí uma pequena diferençazinha, mas isso aí está relacionado com, às vezes, com... Ó, pode ver que a fonte ela variou um pouquinho a tensão aqui, né? E agora, se eu ligar as duas fontes simétricas juntos, se eu ligar ela em série, no caso, ligar 16 volts aqui, o que vai acontecer? Vamos ver? Ah, moleque! Tá aí, ó. 2.07 de corrente de um lado e 2.8 do outro. Olha aí, ó. Agora tá medindo certinho, certinho, cravadinho. Tá vendo? Isso que era importante para mim. E também o fato de eu ter, logicamente, o ajuste de corrente. Entendeu? Por falar no ajuste de corrente, deixa eu diminuir aqui o ajuste para limitar a corrente que eu estou utilizando na saída. Ó. Pode ver que a corrente já caiu e a tensão já baixou. Ó. Deixa eu ver aqui. É, ó, tem uma divergênciazinha de corrente de um lado para o outro. É, aqui desse lado eu tenho mais corrente que desse. Eu vou ter que acertar isso daí. Entendeu? Na corrente máxima, obviamente, os dois funcionam. Né? Eu acho que eu vou ter que separar também isso aí. Vamos ver o que eu vou ter que fazer. Eu vou ter que separar esse ajuste de corrente de uma fonte para outra. Infelizmente. Queria deixar igual, mas... pelo visto aí não vai dar. Talvez seja, vamos ver aqui. 570 do lado de cá. É, 500 mA de diferença. Por isso que está dando essa diferença toda. 500 mA já faz uma diferença danada. Mas enfim, o fato é que agora eu consigo ter um ajuste preciso, né, de tensão. E também consigo visualizar a corrente exata dos dois lados aqui da fonte de alimentação. Isso para mim era muito importante, tá? Um detalhezinho que eu preciso mexer aqui é que eu peguei a referência de tensão dos dois medidores diretamente aqui na ponta. Então, aqui da ponta até a saída da tensão na placa, como o fio ele é relativamente fino, tem uma pequena queda de tensão em cima do fio. O fio ele apresenta uma certa resistência. Então aqui, ó, se eu estou medindo aqui 8, deixa eu melhorar isso aqui para parar de ficar oscilando, vai. Aí, 11,5, certo? Se eu ligar aqui uma corrente, vamos ver, ó, aqui não caiu. Deixa eu aumentar aqui a corrente, uma carga resistiva, vamos ver se vai cair agora. Não, ele não caiu também, mas teve um momento aqui que caiu, não sei se foi desse lado. Deixa eu ver aqui, ó, 14,5. Não, não caiu, ele até subiu. Ah, engraçado, não teve um momento que eu fiz um teste aqui e a tensão caiu bastante. Deixa eu subir a corrente no máximo. Vai. Vamos ver. Por que está caindo aqui desse lado? Ah, tá. Oh, meu Deus do céu. Entendi. Vamos ver se vai cair. Agora... ainda assim, teve uma quedinha ainda. Enfim, eu vou ter que pegar a amostra de referência aqui de tensão. Em vez de eu pegar aqui na saída, eu vou ter que pegar direto aqui atrás, né? Então, o fio que faz a leitura da tensão, em vez de deixar ligado aqui, eu preciso ligar aqui direto na saída. Porque daí ele vai ignorar essa pequena queda de tensão que tem aqui por conta do fio ser meio fino, né? Ligado aqui na frente. Ou aumenta a bitola do fio também, tem essa opção, né? Tem essa opção, eu consigo fazer isso também. Uma outra coisa que eu quero mostrar para vocês, deixa eu ver aqui, vamos ligar aqui o multímetro de bancada, e nós vamos ver quantos de tensão é que esse meu transformador, olha como está quente aqui esse carinha, esse regulador que está ligando aqui a ventoinha. Na verdade, sabe o que eu vou fazer? Eu vou até desligar essa ventoinha aqui, viu? Porque esse regulador da placa, por isso que eu falo que vocês têm que aguardar uma atualização para eu alterar isso aqui, eu vou modificar isso aqui.
Aqui eu tenho um regulador de tensão de 12 volts para a ventoinha. Porém, essa tensão regulada, ela está vindo direto da fonte principal. É uma tensão muito alta, entendeu? Embora a corrente do ventilador seja relativamente baixa, algo em torno de 150 mA, para essa diferença de tensão entre a tensão principal e a tensão regulada, existe uma quantidade de tensão muito alta, né? E isso, com certeza, faz aquecer muito o transistor. Vamos tentar agora. Liguei aqui, vamos ver quanto é que eu tenho no capacitor principal da fonte, tá? Deixa eu ver se a tensão tá certo. Olha lá, tem então a tensão de 55 volts, olha lá. 55 volts numa fonte e, vamos ver aqui, também, olha lá, 55 na outra. Então aqui agora nós temos duas fontes reguladas, porém duas fontes positivas. Aqui por dentro eu jampiei o negativo de uma com o positivo da outra, para formar aqui o tap central, para formar aqui o GND. Então, o negativo de uma fonte está aqui e o positivo da outra está aqui. Então, nós temos aqui o negativo dessa fonte e aqui o positivo dessa, certo? Então, o único contato elétrico que nós temos entre uma fonte e a outra são esses dois fios, o positivo de uma fonte e o negativo da outra. Então, as duas fontes de alimentação aqui dentro, elas estão ligadas em série, tá? E o tap central do transformador, ele está desconectado. Então, galvanicamente, eletricamente falando, esses dois enrolamentos do transformador estão isolados um com o outro. Para as placas, né, nós temos aqui dois transformadores. É como se nós tivéssemos aqui dois transformadores. Um transformador para cada placa, certo? O certo, na verdade, seria ser assim, dessa forma. Dois transformadores separados, um para cada placa, né? Mas assim também funciona muito bem. Então, se você tem um transformador de um microsystem, por exemplo, aí, que tem uma boa corrente e pode fornecer para você uma boa tensão, você pode fazer esse tipo de ligação. Vamos ver a tensão máxima que eu tenho aqui, numa fonte e na outra. É 49,5. Deixa eu só ajustar aqui a tensão máxima de saída da outra fonte, para que vocês possam ver aí, né? Eu não tinha feito esse ajuste ainda. Oh, meu Deus, cadê? Preciso achar uma chave que encoste aqui no parafusinho do potenciômetro. Aqui. Isso, eu vou ajustar para o limite máximo de 50 volts de tensão. Ó. Então eu tenho de um lado, eu vou ter de um lado 50 volts, tá? E do outro lado também, ó, no máximo. Esse é o meu ajuste máximo de tensão de saída. Beleza, pessoal? Então é isso, espero que você tenha gostado. A fonte já está praticamente pronta. Vou só acertar esses detalhezinhos que eu mencionei no vídeo. E, obviamente, daqui a pouco ela já vai estar pronta para usar. E nós vamos estar testando amplificadores aí. Logo, logo vou voltar. E nós vamos realizar aí alguns testes. Beleza? No mais, é isso que eu queria mostrar para vocês. Um grande abraço. Obrigadão mesmo por ter assistido esse vídeo. Por estar acompanhando o canal junto com a gente. Tá certo? E não se esqueça de deixar aquele like. Compartilhar esse vídeo com seus amigos, tá bom? E até o próximo vídeo, hein? Valeu!